pai dele, rapaz. O cara é o pai dele. Ele tava certo, ele queria só pegar o pai dele. Os caras roubando, eu vi o Berlão, foi entendeu? O cara que rouba a bomba, tá? Ele botou pra ele ver, né, cara? O cara pega a bomba e mete em pé, mano. Corre atrás não, mas bota a bola. Aí esse cara aqui tava correndo, daqui a pouco ele passa correndo pra câmera do PC aí, foi engraçado. Porque ele correu, mas eu tava vendo a visão dela. Quando ele avançou pra pegar a bomba, eu falei, você vai conseguir pegar ele. Ele pegou a bomba, ele pegou a bomba, ele correu. Daqui a pouco eu vi ele correndo, eu falei, correu também? Ela vai pegar ele, eu vou passar de lá. Mas aí você não pegou então? Eu peguei o Berlan, eu tive que parar pra pegar o Berlan, porque eu faço direto. Esse Berlan aqui, o Berlan é pra mim, eu tinha que pagar as costas, porra, aí não. Aí eu falei, eu tenho que pegar ele, aí tem dois da cara do Berlan. Caraca, coroa! Ficou puto, ele ficou. Que nem cavalo. Não foi, alguém tirou no carro, alguém tentou. Tem necessidade de falar rendido? Não, não tinha. Não, aí ele fez. Aí quando a gente olhou ele, rendido. Porra. Eu tenho noção que ele ia me pegar e eu pegar ele. Na hora que a gente saiu daqui, eu falei, pô, vamos ficar aqui na porta. E quando eles quiserem evoluir, não vai dar, que a gente vai estar na porta já pegando já uma reta grandona. Não deu outra, já pegamos duas de cara. Quando começou a entregar, ela já vai lá, pá, daqui a pouco eu tô de frente com ela, quando eu olhei pra casa, não amarela não, mano. Lá na entrada ali do... Bora! E tu, tremedeira, vai beber hoje não? Que é raro, hein? Daqui a pouco eu olhei, cadê ele? Do outro lado ele chamou os dois, agora eu tô pra trás. Vai dar, vai liberar.